Olha, gente, ser mãe é um sonho de muitas mulheres, inclusive até de muitos homens, né, gente? Só que a infertilidade atinge aproximadamente 20% da população, o que faz com que os casais recorram a uma ajuda especializada. O que muita gente não sabe ou não para para pensar é que as causas da infertilidade estão distribuídas igualmente, viu, entre homens e mulheres. É o sonho de uma vida inteira. Parece ser uma coisa meio injusta, assim, você quer tanto, mas não, por que eu não consigo? Por que ela não consegue engravidar? Porque a gente planejou, casou, comprou casa, quer fazer tudo certo, e não vem, por que não vem? Aí você começa a buscar as respostas e não tem. Falar em crianças, chega os olhos brilham. Paulo e o marido moram em Araçatuba e estão juntos há mais de 10 anos. E eles já ouviram muito da família e dos amigos. E aí, quando vão ter um filho? O tempo vai passando e nada acontece. Aí vamos buscar ajuda. Fertilização tenta combater esse processo. Teoricamente, são 3 grandes tratamentos que você pode realizar. O primeiro deles, ele tem a ver com o acompanhamento, a indução da ovulação. O segundo seriam as inseminações, onde você vai preparar o sêmen, colocar no útero num transporte mais rápido, melhorar a qualidade do sêmen. E o terceiro, a fertilização, onde você vai realizar essa fertilização fora do útero, por isso que chama fertilização in vitro. E foi uma corrida contra o tempo. Decidimos por um médico, né, da nossa total confiança, um médico super renomado, né? E que a gente gostou muito dele. E começamos a indução. Só que nada acontecia também com a indução. E foi com a ajuda da medicina que, depois de 5 anos, dezenas de exames e vários especialistas, veio um meninão, hoje com 7 anos. É maravilhoso, a vida melhorou muito, né? A felicidade chegou e ficou. É, um filho muda tudo, muda completamente, para melhor, para muito melhor. A infertilidade atinge aproximadamente 20% da população. Isso significa que 1 em cada 5 casais tem dificuldades para engravidar, precisando de ajuda especializada. Muitos casais, eles negam esse problema para engravidar, então eles demoram muito a procurar o atendimento médico, eles vão ficam tentando mais uma vez, ai não, acho que eu não estou tentando adequadamente. Então isso dificulta um pouquinho, porque quando o casal chega, ele acaba chegando com uma idade um pouquinho mais avançada, e a idade piora muito a qualidade do tratamento. Em geral, as causas de infertilidade estão distribuídas igualmente entre homens e mulheres, e podem ser decorrentes de vários motivos. Você tem que ver se o homem tem o espermatozoide adequado, se a mulher ovula adequadamente, se as trompas são permeáveis, se o útero é normal. Então, ela vai fazer uma investigação de todo o trajeto reprodutor feminino e o homem do reprodutor masculino, para depois a gente ver o porquê que não está acontecendo. O diagnóstico e tratamento de infertilidade tem um impacto e consequências psicológicas e sociais na vida dos casais. O tratamento pode trazer um período de desafios, dificuldades emocionais e vivências intensas. Paula e o marido passaram por tudo isso e enfrentaram juntos esse processo. E quando conseguiram vencer as angústias e a ansiedade, a vida reservou uma surpresa, esta pequenininha que chegou para completar a família.